Deixa. Inspector também, Pet Simulator, tira. Long Drive, Destro Brasileiro, The Great, e pronto. Podemos rodar a lista. Mas então? Não, BBB, olha que legal, vamos jogar BBB. Bom, aqui pra quem não conhece, BBB é um jogo de, posso dizer, manipulação. Onde a gente tem que fazer o máximo de amizades possíveis e tentar ganhar esse jogo através de votações e jogos que vai ter. Agora sim começou o BBB, eu não vou ser cancelado. Oi, amigo. Oi. Vou falar oi aqui também, vamos fazer amizade com eles. A gente precisa ganhar nesse, véi. Vamos. Vou me intrometer aqui na conversa do nada. Tá aqui uma mina que a gente odeia? Ixi, gente, treta, fofoca. Essa música eu gosto. Bem-vindos à Caverna do Terror. Para ganhar essa prova do chefe, vocês devem escalar e chegar até o final. Tá, parkour então. Supostamente. Nossa, mas essa ponte vai jogar a gente pra cima. Não tem nem como aqui não. Ai, meu Deus. Passei a ponte. Acho que eu fui o único. Isso? Será que era por dentro da boca dele? Ô, véi, para de tremer esse trem! Do outro lado não deu certo, então a gente vai nesse. Será que é por esse cantinho? É, aí, consegui. É dentro da boca dele. Ui! Agora que eu vi que sobe e desce. Ia ser esmagado, nem ia ver. Ai, meu Deus! Sai daqui, menino! Cheguei primeiro! Vocês estão de prova, tá gravado que eu cheguei primeiro. Se aparecer aquele que ganhou... Lipe Branca ganhou a prova do chefe, como assim? Cheguei primeiro! Vou ser falso, boa! Mas roubo, gente. Me roubaram. Povo antipático, tem como fazer amizade. Vou falar com essa menina ali que tá isolada. Não mais, né? Porque o jogo me levou pra longe. Agora aqui, se eu não me engano, é a prova do anjo. E a gente protege alguém. É, pra ganhar essa prova do guardião, você deve embaçar e escapar pelo esgoto. Mais pra cura, então. Bora, Julinho. Ou eu ou tu ganha. Tem que ser na água? Credo? Ah, tá, entendi. Ui, meu Deus. E agora, aqui? Como é que faz? Ah, tá, era por baixo. Não tinha visto. Morri. É, gente, eu já era. Gifter ganhou a prova do guardião. Aê. Vou falar que boa. Vamos ser os primeiros eliminados, gente. Já tô vendo. Ah, é festa. Um minuto de festa. Vamos dançar aqui, gente. Bora requebrar. Agora sim é o paredão. E agora é o paredão. Puta que pariu. Primeiro eliminado. Eu protejo Alan. E indicou a Júlia. Lipe Branca vai indicar alguém ao parede. E se me escolher, vou pegar ranço. Lipe Branca, se me escolher... Ah, tá. Se me escolher, você vai pegar ranço. Então agora a gente tá livre. Já terminou, né? Ah, não. Mais uma pessoa será votada. Não comemorei, tá? Não comemorei. Eu volto pra ir pra parede. Eu acho que eu vou votar no... Nessa menina aqui, ela tem cara de ser pro. Por quê? Tadinha. Quantas pessoas na parede tem, gente? Até agora já falou uns 200 nomes, não tô entendendo mais nada. Ó, uma, duas, três, é a da que tá aqui. Ah, tá, só tem três mesmo. Nunca vi um paredão tão grande, nem eu. Não sei, mas eu tava conversando com ele. Ah, não, mas ele não tá no paredão. Essa daqui não tá no paredão, então eu ia tirar ela também. Eu tô querendo desmanchar esse grupinho ali, desse roxo e desse VIP. Que isso? Que diabo é isso? Gente, perdeu o bloco? Não tô entendendo. Por que elas tão dentro de uma caixa com post-it? E a outra tá voando ali? Ah, ela escapou da parede, entendi. Tinha quatro pessoas no paredão, aí essa daqui saiu do paredão. Eu acho que eu vou votar nesse ogive aqui, eu não sei porquê, mas eu vou votar nele. Já temos o resultado. Putz, o eliminado foi... Jorge, tadinho. Com 46% de voto. Vamos fazer o drama, gente, que o drama. Vamos dar tchau. Boa sorte na próxima. Essa falsidade, metade da casa votando nele. É verdade. Ele saiu dramaticamente. Agora parkour de novo, esse parkour aqui. O outro já caiu, a outra ali também. Agora esse daqui eu não perdo mais não, gente. Já sei como funciona, já peguei, me esqueci. Sai da tela! Ninguém me derruba mais. Lipe Branca, tu é o próximo. Ninguém me derruba mais. Ai, levanta! Levanta, cara! Meu Deus do céu. Ai, glória a Deus, Senhor. Não! Levanta!
A mulher vai ganhar. Oh, meu Deus. Agora corre, agora a gente corre. Vamos ganhar a primeira que dessa bumbum aí. Bumbum Girls. Cheguei, cheguei. Primeiro de novo. Vocês estão de prova. Gente, se eu perder de novo, vocês estão de prova que eu cheguei primeiro. O Lip e essa Rosa aqui não se despediram do Jujive? Qual dos dois eu tiro, gente? Qual dos dois você acha que tem potencial pra tirar? Vou seguir eles, tô nem aí não. Com a fofoca. Vamos entrevistar eles aqui, gente. Ká, pode parar? Pelo amor de Deus. Como assim? Ele tá falando com quem? Ai, Ká, por que tu tá assim, mana? O que tá rolando aqui? O que tá... Gente, eu flagrei... Eu comecei a seguir eles e me deparei com uma treta aqui. Quando eu ganhei a prova do líder, você falou. Eu, hein? Parece psicopata. Ixi. Parabéns, lindo, você falou. Não, eu queria ser amiga de vocês. Que lindo. Parabéns, lindo, parece outra coisa, hein? Let's se acalma. Eu tô calmo. Oxi. É, oxi, brigando por isso, não tô entendendo também, não. Calma aí, Julinho. Tô vendo a treta aqui. Mano, você joga muito? Louca? Eu não sei se eu me meto na treta. Eu me meto na treta, gente. É o quê? A menina tentou paquerar ele e ele começou a zoar ela? Não entendi. Tô jogando bem do lado dela. Ui, a tá. KKKKK. A Ká é maluca. Maluco aqui é tu, amigo. Tá pirado. Tá louco. Essa Ká, uma a tá. Amo. Hã? Gente, tô boiando aqui nas conversas. Gente esquisita, da desgraça, eu, hein? Gente, eu vou votar nessa rosinha aqui. Essa morango tá fora já. Eles são doidos assim mesmo? Oi. Nem eu tô entendendo mais o diálogo aqui não, gente. Tô só existindo. Oi, Julinho. Você é fofo, obrigado. Eu sou lá tocando? É mesmo, verdade. Agora que eu notei. O negócio só... E eu ignorando. E a outra atendeu. Eles só tão focando nela, tão difamando ela. Verdade, processinho. Mas eu sou o guardião aqui, né? Então eles que me aguardem. Bubum Girls 58 ganhou a prova do guardião. Gente, muita gente, eu não tô conseguindo raciocinar aqui. Mas até agora eu quero tirar um desses dois. Ah, como ela ganhou, ela vai proteger ele. Aí eu acho que quem tem anjo não consegue se proteger. Aí eu vou tirar ela, que ela vai proteger o amigo. Vou tirar ela. Gente, mas quem estava difamando que eu não vi? Era essa menina? Porque você falou aquilo da poxa? Festa! E essa planta aqui tá só existindo. Esse daqui também. Ih, vamos olhar aqui, gente. É que ela tá tipo perseguindo meu amigo. Perseguindo? Como assim? Hora de votar! Mas, gente, isso daqui é BBB. Como assim tá perseguindo? Tá só querendo fazer amizade, interagir com o povo. É assim mesmo. 10 segundos para fazer a decisão. Eu protejo... Lip branca da parede. Ela saiu da partida, eu acho. Ah, poxa, saiu, verdade. Não, ela tá no jogo, ela tá aqui, ó. É, cadê ela? Mas ela não tá aqui. Essa não foi eliminada? Não, não foi eliminada. Aqui ela, essa daqui, gente. Foi essa daqui que tava sendo humilhada, do nada. Eu indico Bubum Girls à parede. Ah, minha vez agora. Minha vez. Cadê a Ruxa? Tá brincando, né? Tá brincando. Ah, não. Vamos tirar... Não sei, foi aleatório. A poxa, não! Fudeu, gente. Não, não vai ser a poxa, não. Eu deveria ter escolhido uma planta logo. Não foi, foi aleatório. Vai lá na poxa. Ô, velho. Eu não votei, juro. Foi aleatório. Aí eu vou... Voto na poxa, que ódio. A Bubu Girl foi. Bora votar na Bubu Girl, gente. A Bubu Girl tá na parede. A formação da parede está encerrada. A Bubu Girl não pode sair, gente. Tem como votar em quem vai sair do paredão? Ah, não. Não, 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 não. Ah, quem perder todos os blocos sai do paredão. A Bubu Girl vai sair. Como assim? Tem como votar? Ou algo assim? Eu não tô entendendo. É tipo, ou quem perde todos os blocos fica no paredão ou sai do paredão. Eu acho que sai do paredão. Oh, meu Deus. E essa daqui tá em todos os blocos ainda. Vamos votar na Bubu Girl, gente. Ela vai sair, a Bubu Girl. Não sai não, Bubu Girl. Continua aí. Ih. O Alan. O Alan perdeu um bloco. Hora do sorteio. E a Vitória ali com todos os blocos. Kayla tá manipulando. Quem é Kayla? Quem é essa? Falou surtado. Do nada, atacando. Dizendo que é maluca e sei lá o quê. É, agora sim, vou confrontar ele. Tá me atacando por quê? Você indicou ela no paredão, maluco. Foi aleatório. Eu ia indicar você. Não, não vou falar isso, não. E ela fez o quê? Te chamou de lindo? Bubu Girl, gente. Votar na Bubu Girl com todas as minhas forças. Agora é o momento que... A Bubu Girl vai pra fora.
Bumbu Girl, Bumbu Girl, Bumbu Girl. O eliminado foi... Yes! Yes! Amém, senhor! Amém! Com 63% dos votos. Agora sim, esse menino tá sozinho, ó. Só planta aqui. Você é outra planta, babai. Só fica na tua com a Bumbu Girl. Gente, ela tá sendo incitável. Com... Tá censurando com? Que porra é essa? Não sabe falar sem ofender. Se não sabe jogar, não joga. Eu, hein? Se não sabe jogar, não joga. Oxe, e da onde que eu tô ofendendo, menina? Agora o próximo que a gente vai tirar vai ser esse menino. Planta é o que não briga e não fala nada. Eu, hein? Planta não é quem não briga e não faz nada. Você tá sendo só um bocó brigando com qualquer um à toa. Mano... Então agora que começou, né? Hipócrita. Ah! Ele caiu. Até esqueci de digitar. Ele caiu. Ui, meu Deus. Poxa, cá. Poxa, cá, resiste. Poxa, cá, você tem que viver. Resiste, cá. Não. Matei. Socorro, socorro, socorro. Ah! Que ódio. Julinho! Boa, Julinho! Julinho, boa, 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 Julinho! Lenda! Onde tu foi hipócrita mesmo? É... De acordo com ele, eu fui hipócrita brigando com ele, sendo que eu tinha motivos. Eu falei que ele tava brigando à toa e ele disse que eu tava brigando à toa com ele também. Que o documentário da minha vida? Roubado! Olha a minha vida, gente! Por quê? É sério que eu vou lutar com a vida na metade? Esse jogo tá contra mim. A gente vai ter que lutar contra os outros, eu tô com a vida... Tô com a vida desvantajada. Eu vou... Levei o Leaf, levei a Kai, levei a Kai. Agora falta só ele. Vai, levei, ganhei. Ganhei a prova do anjo. Eu ia proteger o Julinho, mas eu vou proteger a Kai, gente. Se tiver como me proteger, eu vou me proteger, obviamente. Mas eu vou tentar proteger a Kai. Cadê a Kai, gente? Quero falar com ela. Me desculpei com a Kai, agora vamos proteger ela. Aí eu vou assistir se a gente descobrir que ela realmente é uma escrota. Mas acho que não, não é. Ah, olha a cara da Kai, gente. Ela tem cara de seu amor. Vou explanar sim. Olha o cachorro latindo meu nome. Não gosto, problema seu. Problema meu e de todos que você incomoda. Vamos proteger. Não tem como escolher eu, vai ser a Kai mesmo. Eu protejo. Poxa, cá. Tá incomodado, sai. Oxi, esse é um jogo de BBB, amigo. Tá ofendido, sai você. Ô, velho, fica dando tag essa merda. Eu não aguento mais. Toda hora que eu vou digitar da tag. Puta que pariu. Isso! Boa! Boa, Julinho, boa. Você é uma lenda, Julinho. Ele tá na parede. Algum problema, então sai. É, bora votar na quem? Eu vou votar no Alan. O Alan é planta. Olha a louca falando também. Esse cara vai ser com certeza eliminado. Agora temos o contra-golpe. Vai votar pela casa, vai escolher um para a parede. Se ele me escolher... Puta que pariu! Tá eu e o cara ali. O Lipe. Ih, caralho. Tem como me safar ainda do paredão, gente. Tem como me safar do paredão ainda. Eu. Ih, o Alan. Desci um bloco. Calma, gente, calma. Dá pra sair ainda. Dá pra gente fugir do paredão. Ah, oh, velho. Alan, sobe. Pode subir, Alan. Pode subir. Vai pra cima. Por que o Roblox tá censurando tudo que eu falo, gente? Eu não tô entendendo isso, não. É, você é louca mesmo. No início do jogo, eu tava obcecada perseguindo eu e a Bam, educados contigo, e você ofendeu meu pai? Isso daí eu não vi, não. Que mentira, ninguém viu isso, não. Você tá instigando todo mundo de louco? Ué, tá eu e ele ali? Não tô entendendo isso, não. Fui o único que sobrou. Ué, gente, eu saí da parede. Era o último que ficava lá, entendi. Vamos todo mundo votar no Leap. Não é possível que ele ainda continue aqui depois disso. Ele não conseguiu sobreviver nem com a... Sobreviver não, ele não conseguiu nem manter a amiga dele aqui. Eu acho que ele sai também. Principalmente depois do alvoroço que eu fiz contra ele. Já temos o resultado. Leap. Ó, o Gabriel votou no Leap. Eu votei no Leap, a Kayla também, a AK, o Julinho. Aê! Nossa, mas foi muito rasteiro. Espero que você melhore no próximo jogo. E eu tô preso aqui na cadeia. Planta intrometedora, pelo menos eu faço alguma coisa. Puta que pariu, agora vai. Agora volta com todos os botões do mouse aqui.
agora já temos o resultado. Puta que pariu. O vencedor foi... Julinho, ah, merda. Que ódio. 55%, mano? Ah, velho. Tentamos.